como prometido, segue a lista de medicamentos potencialmente indutores de bruxismo. Então, a gente vai ter escitalopram, fluoxetina, sertralina, paroxetina, a ritalina, que é o metilfenidato, a venlafaxina, duloxetina, o gadernal, a metadona, o aripiprazol, a atomoxetine e flecainida, tá bom? Eu vou deixar tudo escrito aqui. Quem se interessar, dá um print nessa tela e começa a prestar atenção em todos os pacientes que você começa a atender ou que já são seus pacientes, porque muitas vezes eles começam a fazer uso dessa medicação e não contam para nós. E isso é muito importante, principalmente aqueles pacientes que não são respiradores bucais e começaram a fazer o bruxismo diurno e noturno.